E si manca anche in sport attende membro di fraction di AVP da referina un consiglio di rat van advies. Caminda rat van advies lo arrecha sa petition di fraction di MEP e fraction di democrazia real pa hasi un tweede toets riba e lei kuta tanto den discussion e regulation di all inclusive e segun fraction di AVP rat van advies lo ta di acuerdo che contenido di e lei ac. Mi non sa si membro di fraction di AVP a lesa e per me consiglio, of non ti comprende il contenuto del consiglio che guardo nel Parlamento riba la lei di regolazione di All Inclusive. La lei, riba su mes, è una lei, mal in cada altro, rato van advies, ha 14 punti, per chi che ti avvisa, con la lei qui. Non mi guardo mandare al Parlamento, rato van advies appone riba la lei qui, un dictum 5. Nel momento che rato van advies pone il dictum 5 riba una lei, e sa che ti avvisavo, ma non manda la lei a che Parlamento per ora trattare. Però la maniera che conosci la fraction di AVP che non rispetta nessun consiglio di Rato van Advies, non rispetta l'opinione di Ahata, non rispetta l'opinione di Camera di Commercio, non rispetta l'opinione di nessun gente. E oltre a liberta per bulldoze la lei a che con tanto discussione a causa della comunità a che e appone il nostro turismo in crisi. Nel momento che la fraction di AVP, membro di maniera Melvin Trump, non sa chi è un trabo, sta bisa curato van advies, sta di acordo con lei, sta per sopra seia, na non alessa il contenuto, o na non comprende chi è parà de consiglio. Rato van advies non porta auto mas critico con un tauta ta. Riba lei aqui sta per seia la conseja, governo pa non manda lei aqui pa waro trata. E regulazione di all inclusive por awardo regla. De outra maneira, pero Otmar Odeber está terco, Otmar Odeber está ignorante e está insistindo em regular All Inclusive de maneira aqui. Qual maneira aqui a causa roupa e discórdia se carrata e te dia de AUE, membro de AHATA, não está formando parte de board de ATA. Aqui dá palavra com a loma anda seis nomes, pero te dia de AUE não atende. Com a para que situação é e caminha de uma situação basta tenso, caminha membro de AHATA a retirar todo membro de NAN for the board de AHATA e te dia de AUE não manda nenhum nome. É situação de turismo, é uma situação basta fastidiosa, não tem cobiça, uma situação um pouco crítica, aunque o ministro Otmar Odeber queda insistir que o turismo está indo bom, não se remarcar acaba que tem caída de candidato de visitantes stayovers. Tem caída de turismo cruzeiro, tem caída de REFPAR, tem caída de grado de ocupação. Então, o ministro, com a OCO, tem caída, a começar a fazer comparação de cifra de Aruba com cifra de Caribe, usando a viragem de Caribe para justificar que Aruba, no momento, não aqui, está de uma posição um pouco mais melhor que o resto de Caribe. Não por comparar Apple com PER, o que nós estamos aqui é comparar a situação de ano aqui com a situação de ano passado.